Estas flores são naturais. Onde é que você vai? Tá te dizendo adeus. Está dizendo a Deus, a avó que está sentada ali na poltrona, ela está dizendo a Deus.
A porta não está fechando porque a casinha está inclinada. Então não consegue fechar a porta. É, tem que mudar a posição da casinha, não dá para fechar não. É, só mudando a posição da casinha. É, vamos agora lá, vamos para lá, junto a vovó, vai chover e tá chovendo. Vamos embora. Vai, devagar, aí eu pego você. Vem para cá. Para cá que vai chover. Para cá. Dá a mãozinha. Dá a mãozinha. Pronto. Ah, não quer? Sim. Ah, então agora. Agora você sobe. Agora você sobe. Bota o pé. Pronto, já tá lá em cima. Já tá em cima, acabou.